that everybody got. I don't care if you're black, you're white, rich, poor. You got issues. I say you did it. Hey, you drink and you made it right. Amores, muito boa noite, sejam muito bem-vindos. Eu sou Donatella Vogue e estamos aqui na Balada Túnel fazendo toda a cobertura com o Mundo GTV. E vocês não podem ficar fora dessa, porque aqui na Túnel hoje estamos comemorando o aniversário do nosso diretor artístico, o Will Pinheiro, que está trazendo grandes personalidades, um elenco de peso para fazer um verdadeiro espetáculo. Então vem agora com o Mundo GTV acompanhar esse evento aqui em São Paulo, na Balada Túnel. Aqui na Balada Túnel, no nível do nosso querido amigo Will Pinheiro, Mundo GTV, e nós estamos com ele, que hoje vai ser DJ Alexandre Frota. Como que tá, bebê? Tô ótimo, graças a Deus. Mais um dia na Túnel, mais uma noite, né, na Túnel. Essa casa que representa tão bem todo o movimento, né, uma casa de 32 anos, é o templo da música. A gente gosta muito de vir aqui, eu, minha esposa, Fabiano, os amigos. E hoje comemorando o aniversário do Will, uma noite especial. Vários DJs vão se apresentar e eu fui convidado e vamos lá. Um super convite, uma super presença. Você que é um cara que sempre defendeu os valores, os direitos, a liberdade de expressão, a liberdade de ser quem somos. E a Túnel tem um imenso prazer de te receber aqui, o público que está assistindo a gente também. E a gente só tem que agradecer a sua presença e deixa um beijo para essa galera e muita energia positiva aí. Obrigado por todo o carinho, obrigado pelas palavras. É, cuidem-se, mas vamos curtir a vida, celebrar a vida, porque a vida passa muito rápido, então a gente tem que curtir e aproveitar bastante. Um beijo grande, fiquem com Deus e obrigado. E é isso, obrigada, Frota. E é isso, gente, segue a nossa cobertura aqui no Mundo GTV, Balada Túnel, e vai ser maravilhoso. Eles são amigos, parceiros, fazem parte da produção da Balada Túnel e trabalham diretamente com o aniversariante da noite, que é o Will Pinheiro. E eu estou aqui com o nosso Coringa da noite. Você veio a caráter mesmo. Claro, né? Aniversário do Will, eu tinha que produzir um pouquinho mais, né? Não dava pra vir muito simples. Eu achei que ele vinha de Arlequina, ah, viu? Carneirinho, e você, a gente esperava que viesse de Mulher Gato. Não, vai fazer a linha boy hoje. É, hoje tem que fazer a linha boy, porque aí tem que continuar o trabalho aqui dentro, entendeu? Então a gente tem que precisa de um certo respeito. A gente não pode perder um pouquinho do respeito, né? E esse respeito vem de onde? Do Rio? Vem do Rio de Janeiro. Ai, gente, as cariocas, elas pintam, né? Elas pintam, e elas pintam melhor quando a Madonna tá lá. Já... E aguardem, estaremos lá. Mas vamos lá, vocês que são amigos, parceiros, o que vocês desejam pro Will, que é uma pessoa maravilhosa, que eu sei que vocês adoram muito, deixem suas felicitações, por favor, Coringa. Will, quero te desejar muitas felicidades, gente, bebi um pouquinho. Mas eu te desejo muitas felicidades, que Deus te abençoe muito e que eu amo estar aqui com você e com todo mundo daqui, da Túnel. Ela tá aqui com todo mundo. Rio, deixa sua mensagem positiva pro Will. Ai, o William é meu amorzinho, meu irmão, meu alicerce aqui em São Paulo. Sempre me ajuda, então eu desejo muitas felicidades pra ele, muita saúde, muita paciência, porque ele precisa, que ele é ariano, que ele tem uma cabeça desse tamanho e a força pra cuidar das responsabilidades dele, porque ele tem um mundo pra cuidar de responsabilidades, e é isso. Mas vai dar tudo certo, gente. Vamos lá, deixa as redes sociais. Melhor não, eu tô maior... não tá... Vai deixar as redes sociais, Coringa? Claro que eu vou deixar. Eu sou o Henrique Underline.
Gente, acompanhe, porque ele faz um trabalho incrível de performance, maquiagem, produção. E é isso, gente. Vamos aproveitar a noite, que vai ser maravilhosa. Você. Imagina, é isso? Olha, mais um super amigo aqui prestigiando o aniversário do Will Pinheiro aqui na Balada Túnel. Amigo, como estás? Gente, que honra estar aqui prestigiar esse querido Will. Mais um ano de vida com muita saúde, viu, amigo? Te adoro. Você que conhece o Will, conhece a casa, tem uma trajetória linda como artista da noite, arrasa no samba e vai ser um ano de muita alegria, de muita felicidade. Deixe seus parabéns pro Will, o que você deseja pra ele nesse novo ciclo. Com certeza, com muito carinho, te desejo toda a felicidade do mundo, brilhe muito, mostre sempre seu melhor lado, que você é um cara incrível, tá bom? Super beijo, te adoro, Ivil Gomes. É isso aí. Outra coisa, deixa aqui suas redes sociais pra gente acompanhar, ver as novidades, as pessoas acompanharem o seu trabalho incrível também. Obrigado. Gente, eu tenho um leque de Instagram. Eu tenho Instagram artístico de Raiza Moreno, com RHZ, Raiza Moreno, e estúdio de beleza Ivil Gomes também, tá bom? Adiciona lá, vai ser um prazer. Gente, é um artista de festa. Ele é cabeleireiro, maquiador, drag queen, artista, sambista. É tudo isso e muito mais. Isso eu encontro aqui, amor, na Túnel, porque a gente tá só começando nossa noite. Vem pra cá. Olha, não somos o tapete vermelho, mas o que não falta é celebridade, gente bonita, gente elegante, com muito brilho. Estou aqui com ela, essa artista maravilhosa, que é a Laquanda Jackson, que eu adoro. Minha amiga, meu amigo, parceira e também parceira da casa e do Will. Tudo bem, meu amor? Tudo bem, meu bem. É um prazer estar aqui na casa hoje, prestigiando o Will maravilhoso. E é isso, vamos ver o que a noite nos reserva. E é isso, você tá maravilhosa. E vai ser maravilhoso, você tá maravilhosa. Olha, e ela não sai sempre de casa assim, hein? Só pra ocasiões especiais. Então pode esperar que a ocasião é mais que especial. Deixa os seus parabéns pro Will, o que você deseja pra ele. Will, meu querido, te desejo tudo de bom, tudo de maravilhoso. Como já te mandei essa semana, que coisas maravilhosas aconteçam na sua vida, tá? Um grande beijo, Laquanda Jackson. Laquanda, deixa suas redes sociais pra gente acompanhar, ver as novidades e ver todo o trabalho que você tem aí. Claro, tanto Facebook quanto Instagram é arroba Laquanda Jackson. Arroba Laquanda Jackson. E se você não conseguir escrever, dá uma pesquisada na família Jackson que você vai achar, né? É, Laquanda com CK, porque às vezes as pessoas colocam com Q, né? E não sai nada. Mas verá tudo certo. E é isso, gente. A festa continua e não pode parar. Continuamos nossa cobertura aqui pelo Mundo GTV na Balada Túnel. Estamos com ele, que é um amigo, parceiro da casa, um dos DJs com mais tempo aqui, fazendo a gente sorrir, a gente se divertir, a gente dançar. Jura Ferreira, boa noite, querido. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao canal dela, que é maravilhosa. Eu queria aproveitar já para parabenizar o Will. O Will é um queridão da gente, né? Sim. Queridão, maravilhoso. Sempre acreditou em mim há muito tempo, desde quando ele é gerente da casa. Um pouquinho depois do Cláudio, sempre acreditou no meu trabalho, agradeço muito, eu sou muito grato a ele, a tudo. E a gente grata a você, tem muitos momentos maravilhosos, muitas danças inesquecíveis, você estava lá tocando pra gente. Quanto tempo aqui de casa, Natúnio? Olha, eu já toquei na pista eletrônica, já toquei na pista nacional, eu já toquei na pista... Hoje eu tô na pista flashback, né, inclusive, né, gente? Sim. Você que tá aí vendo a gente aí, já vem pra cá, todos os sábados, 2 horas, a gente tá aqui. E eu tô na casa, respondendo a sua pergunta, eu tô na casa desde quando a casa abriu praticamente, né? Eu toquei no primeiro aniversário que a casa teve, no primeiro aniversário, acredito até alguns meses antes do primeiro aniversário. Toquei até hoje, gente. Olha que maravilha, isso que é bom. Quando a gente tem uma intenção boa, um trabalho bom, a gente permanece. Agora, aproveitando essa sua voz de locutor... Obrigado. Deixa uma mensagem, assim, tipo, telemensagem dos anos 2000 pro Will com essa voz bonita. Gente, como eu já disse, o Will é uma pessoa que acreditou muito em mim, eu sou muito grato a ele, porque, gente, não é fácil a gente ter essa idade e tá tocando na noite ainda, né? Você sabe que muitos já se passaram, já se foram, e a gente tá aí ainda é porque o trabalho da gente é bom, graças a Deus. Então, tanto o Will quanto a casa, sou muito grato. Tô aqui hoje, vamos fazer uma grande festa de flashback, vamos fazer o que a gente sempre fez de bom, que é uma noite maravilhosa, vamos até as 5 da manhã, se deixar a gente puxa um pouquinho mais, né? Mas eles nunca deixam, então a gente vai até as 5 mesmo.
E, gente, espero vocês. Eu sou grato a tudo por muita coisa. E a gente também. Deixa suas redes sociais, Jura, pra gente acompanhar seus trabalhos. Gente, a minha rede social, ela foi hackeada, então logo, logo eu vou ter uma nova rede social, então eu vou poder distribuir pra vocês. Por enquanto, gente, esses negócios de hack na conta da gente... Por enquanto você segue a Túnel e na Túnel você acha tudo. Na Túnel eu tô aqui, todos os sábados vocês me acham, curte o meu som, vão gostar muito, eu tenho certeza que é uma pista feliz. Só música boa, de muitas épocas, de muitos tempos, eu tenho certeza que eu tô esperando você também lá. Ah, sim, claro, no final, ó, eu tô lá dançando. Esperando vocês lá também. Então vamos arrasar, gente. Mundo GTV aqui na Balada Túnel e um super beijo pra vocês. Obrigado, gente. Obrigado, hein? Valeu. Olha, a gente estamos aqui na Túnel e não para de chegar gente bonita, gente elegante, amigos. Eu estou com ele, que é nosso amigo, é nosso parceiro, é cliente, é telespectador. Ale, é sempre um prazer te receber. Você tá lindo, chique, e maravilhoso. Ai, gente, boa noite. Obrigado, Donatella, as palavras. Obrigado a todos presentes. É, falar da Túnel e falar da equipe é difícil, porque é uma casa que eu frequento há 23 anos, graças a Deus. Sou muito feliz com os amigos que eu conquistei aqui e que conquisto. E é uma honra estar aqui hoje, prestigiando o aniversário do Will, um diretor artístico, um amigo, uma pessoa maravilhosa, que eu tenho um carinho muito grande. Sempre sou bem recebido aqui por todos. Então, só tenho que agradecer e desejar feliz vida ao Will. Olha que... Ó, não, gente, não precisa perguntar mais nada. Você já deixou tudo de bom. E a gente divide esse carinho com você. Você sabe a sua importância como apoiador, como telespectador, como alguém que contribui. O Ale contribui muito, muito, muito. Tem uma visão maravilhosa. Deixa suas redes sociais pra gente, pode? Posso, claro. Obrigado. É Lex Xander com X, LEKSXANDER, arroba, aí vai o Instagram. Pronto, qualquer coisa você volta o vídeo, dá uma pausa, mas vai dar tudo certo, viu, gente? Obrigado. Ó, Mundo GTV, na Túnel, direto. Vamos arrasar, né? Vamos arrasar. Seguindo a nossa cobertura aqui na Túnel, no aniversário do nosso diretor Will Pinheiro. E não vai faltar celebridade, gente. São muitos artistas que vão passar por aqui hoje. E ela veio, pra quem achou que ela não estaria em São Paulo, direto de Curitiba, essa estrela que brilha nos palcos daqui e de todo o Brasil, a maravilhosa. Vem cá, Kimberly Bay, olha... Ela tá se vestindo. Não, agora tá certo, pronto. Olha quem tá aqui com a gente. Kimberly Bay, tudo bem, filha? Tudo ótimo, você? Agora está melhor ao lado de uma estrela como você? Ah, imagina. Claro que sim, você sabe da minha admiração e o meu respeito por você. Artista incrível que você é. E todas as vezes que você vem pra cá, você deixa uma lembrança boa, um legado. E só coisa boa, feliz. Vai ficar com a gente? Vou. Hoje eu vou. Hoje eu vou. Mas vai voltar daqui a pouco. Quem sabe? E o novo show, o novo espetáculo, sai quando? Amiga, nada programado ainda. Eu tô um tempo fora, vim pra cá pra passear, vim prestigiar o aniversário do Will, meu amigo. Pretendo voltar, mas ainda não tenho previsão. Por favor, a gente sente muita saudade sua. Eu também. Como pessoa e principalmente do seu trabalho, que você é maravilhosa. Obrigada. Ai, obrigada, imagina. Faça suas redes sociais pra gente. Arroba Simplesmente Trans. Ai, a gente, ela tá no Simplesmente... Agora é Simplesmente Trans. Simplesmente Trans. Não tem segredo. Não tem segredo. E aquele ensaio maravilhoso que eu vi? Ficou lindo? Ah, então. Agora eu sou residente de uma balada nova que vai abrir em Curitiba, Versus. Bacana. E aí fiz um ensaio agora de divulgação, bem legal. Tá convidadíssima pra ir lá conhecer. Claro que eu vou, gente. Nem que seja pra ficar na porta. Mas eu vou. E é isso, meus amores. Ó, seguindo aqui a cobertura, sigam a Kimberly no Simplesmente Trans e aguardem, porque vem novidade, viu, meu amor? Vem, sempre vem, né? Olha, a gente sai de BH, mas BH não sai da gente, como toda boa mineirinha. Ela está em São Paulo para prestigiar os eventos. Olha com quem eu estou, ela, Subúrbia. É isso mesmo? Isso mesmo. Direto de BH. Direto de Belo Horizonte. É isso aí. Olha, gente, a gente está aqui na Túnel comemorando o aniversário do Will, que é o nosso diretor artístico. E é incrível, porque está vindo tanto artista bom, tanta gente de fora, tanta gente do nosso ciclo, e receber uma pessoa nova, com um talento novo, com energia nova. Isso faz muito bem. Expectativas para São Paulo?
Várias, várias. Só esperando chegar o momento. E na hora que chegar, amiga... Ela vai dar o nome porque ela é mineira e a gente sabe que a gente pode esperar muito. A gente come quieto e come gostoso, hein? Isso, olha, come quieto e ainda come gostoso. Vocês podem esperar muita coisa. Meu amor, deixa uma mensagem positiva pro Will, que é o grande aniversariante da noite. Deseja aí toda a sua energia positiva e deixa suas redes sociais pra gente. Will, te desejo tudo de melhor nesse mundo. Que esse seja só mais um de vários aniversários. Muito dinheiro, sucesso, amor e prosperidade, meu amor. Minhas redes são Subúrbia Freedom. Básica, só chamar que a tia tá lá. Ó, básica e objetiva. Do BH para o mundo e do mundo para o universo. É isso. Chama. Mundo GTV continua com nossa cobertura aqui na Balada Túnel. E eu tô com esses dois lindos, maravilhosos. E em especial, o sósio do Evaristo Costa. Tô vendo, gente. Obrigado, viu? Espero meu elogio. É claro que eu elogio. Você já é lindo. Vai tornar nossa festa ainda mais bonita. Ainda trouxe seu amigo pra comemorar junto. Quem é a primeira vez aqui? Eu. Guilherme. Eu sou a primeira vez, Guilherme. Guilherme, primeira vez de túnel. O que espera da balada? Tá solteiro? Tô. Pretende beijar na boca? Ah, aparecendo. É uma festa de heróis e vilão. Você vai ser o quê? O mal ou o mocinho? Talvez eu esteja mais pra vilão pela roupa. Mas eu não tenho... Mas ai, é gay. Gay normalmente é vilão. Geralmente a gente é um vilão bonzinho, né? Quando é do Evaristo, né? Aí é mais pro lado do bonzinho, né? Mais tranquilinho, né? É, apesar de eu estar de preto, é. Mas... Bom, gente, isso que é o importante. Primeira vez, aproveita, se divirta. Aproveita as pessoas, conhece bastante gente. Já aproveita também pra deixar a rede social. Fala aqui pra gente. Máximo _ Gui no Insta e Gui _ Máximo no Twitter. E você, Evaristo? @ Dandesante no Instagram. Isso. Demudo, tem todo o negócio, né? E é isso. Vai dar tudo certo. Importante que a gente vai se divertir e segue a nossa cobertura aqui no Mundo GTV. Meus amores, e não para de chegar gente bonita, gente elegante, gente brilhante. Eu estou com ela, Jenny Calamidade, uma das modelos, viu, da Caótica, que veio a brilhantar o nosso evento hoje. Tudo bem, Calamidade? Tudo bem. Alô, alô, graças a Deus. Pra quem não sabe quem sou eu sou uma artista trans afro-indígena do interior do Amazonas, que atualmente vive em São Paulo, trazendo a sua arte diretamente da floresta amazônica para o mundo. Olha que delícia, gente. É caótica, é ecológica, é gostosa. E esse rosto lindo de Miss, né? Uma coisa Lucy Liu / Sabrina Sato. Meu amor, você faz parte da agência junto com as meninas. Tá brilhantando o nosso evento hoje. O Niver do Will Pinheiro, que é o nosso amigo queridíssimo, deixa uma mensagem positiva pra ele nessa noite tão especial. Eu gostaria de desejar as minhas felicitações e dizer que o futuro... é trans, que o futuro é travesti, que o futuro é colorido, que o futuro é diversidade. Porque sem diversidade não há vida. Sem diversidade nós não existiríamos. E é por isso que nós estamos aqui, para brilhantar, trazer paz, trazer cor, trazer vida para o mundo. Olha, gente, que é uma Miss completa. Caótica, deixa suas redes sociais pra gente acompanhar seu trabalho, acompanhar sua evolução, sua trajetória, o seu crescimento como artista e levantar essa bandeira junto com você. O meu Instagram é Jennifer Willis e o meu Facebook é Jenny Calamidade com K. Olha, é muita calamidade pra uma mulher só. E é isso, meus amores. Mundo GTV diretamente da Balada Túnel. Beijo! Meus amores, bastidores, e continua aqui na Balada Túnel, diretamente do canal Mundo GTV. E eu estou com ela, Caótica, essa drag maravilhosa e que, por sinal, é empresária e tá com agência maravilhosa, trazendo muita gente bonita pra brilhantar os eventos. Tudo bem, Caótica? Tudo ótimo, tudo bem. Com muito prazer estar aqui com você. E a gente também recebendo você e os seus meninos, suas meninas. Conta pra gente da agência, como funciona, o público que você quer atingir, a galera que você tá trazendo pros eventos. Minha agência é representatividade LGBTQIA+. Vamos trazer o pessoal, a gente traz as pessoas bonitas, vamos trazer diversidade, vamos trazer o público, vamos trazer todo mundo aqui pra gente curtir um pouquinho e fazer essa noite sempre mais brilhante e mais bonita. E você hoje tá acompanhando esse artista incrível que é o Alexandre Frota, e você trouxe uma galera, não é?
trouxe, ele convidou comigo vários modelos da minha agência, onde a gente trouxe pra estar curtindo com a festa. Maravilhoso, uma pessoa maravilhosa, super animado, show fantástico, todo mundo dançou, rebolou, requebrou até o chão. Caótica, então faz o seguinte, deixa suas redes sociais pra galera te acompanhar, acompanhar o trabalho da agência e quem quiser entrar em contato pra fazer parte ou pra contratar o serviço de vocês. Quem quiser entrar em contato com a agência é CJAE Casting. Procura no Instagram, vai achar assim, vai encontrar a gente. Quem quiser me encontrar é Caótica, CAOTTYCA, Caótica. Ó, gente, é facinho. Qualquer coisa, bota um vídeo aqui, dá pausa, que vocês vão acompanhar essa galera e vai ser maravilhoso. Caótica, muito obrigado por abrilhantar não só você, como seus modelos, a nossa comemoração especial de hoje. Deixa um beijo pro aniversariante, pro Will Pinheiro. Deixa suas felicitações. Beijos do Will Pinheiro e muito sucesso, muita felicidade e tudo de bom. Vamos encher essa festa, gente, linda e maravilhosa, diversidade. Arrodô! É isso aí, gente. Mundo GTV, um beijo! Encontrar outra coisa pra fazer mais escândalo? Sim! Ah, isso aqui vai sair ainda mais escândalo. Amores, bastidores da Balada Túnel, Niver do Will Pinheiro. E eu estou com ela, apresentadora oficial da casa, uma parceira, uma amiga e uma grande artista, essa deusa do humor, Valentine Drag. Tudo bem, meu amor? Tudo bom. Deusa do humor, você também faz ela bonita, mas ela é do humor, viu? Já que ela for pro humor, ela é bonita igual a gente. Não tem cara feia, né, dona? Não, claro que não. Pra fazer humor. E você tá linda de chiquinha, é isso? Linda não, é simpática. Ah, mas você, pra mim, você tá sempre incrível. Quando a gente é amiga, a gente tem que apoiar. É. Mas brincadeiras à parte, a gente sabe que você, além de ser um artista da casa, uma pessoa que acompanha a Túnel há bastante tempo, você é uma grande amiga, um grande amigo do Will. Então eu quero que você deixe aqui suas felicitações pra ele, uma mensagem positiva. Ela tá falando pra gente. É, porque ela também vai já ser entrevistada. Filma ela, produção! Só pode... Filma ela, produção! Desirei. Já ela tá aqui, viu? Ó. O Will, ele é meu amigo de... Parede, ela é meu vizinho. Parede com parede, a gente toca na porta. Eu escuto ele almoçando, quando eu espirro ele fala saúde. É verdade, viu? E eu falei isso pro Will um dia. É, o cargo de diretor artístico de uma casa, qualquer casa noturna, é uma loucura. Você sabe que é arrumar produção, arrumar palco, as artistas que ligam, enfim. E ele é muito humano na coisa que poderá ser muito... autoritário, então ele é humano, ele traz uma humanidade, porque o palco é isso. Não adianta o camarim, o antes, o seu ó, porque o palco é uma extensão do camarim. Então o camarim tem que ser bom, o antes tem que ser bom pra gente fluir no palco. O Will traz essa fluidez porque ele é muito parceiro, você sabe o que é? Sim, sei, acompanho. Eu também amo você. Amo o Will, amo você. Necão. Olha, sério? Tem necão? Will? E a gente não pode falar essas coisas, não. Necão. Ó, deixa suas redes sociais para as pessoas te acompanharem. Você já é famosa, mas quem não conhece, vai lá, segue seu trabalho. Tô no Fotolog, Valentine Drag, Orkut, Facebook. Você tem Fotolog? Eu não sei nem o que é Fotolog, bicha. Quantos anos você tem? É... Um beijo, Nelson Rubens. É TV Pama, né? É isso. Ah, não. Não. Mundo da TV. Mundo GTV. Ah, eu queria pegar o dono do... As redes sociais, vamos. Valentine Drag, vamos. Valentine Drag, é isso. Será? A família veio toda junto? Seu Madruga... Tá todo mundo. Seu Madruga tá bêbado lá em cima. O Chaves tá pegando o quê? Tá uma farra. Tá uma loucura. E é isso, gente. Mundo GTV aqui na Balada Túnel.
bastidores, Balada Túnel, Mundo GTV, estamos aqui com ela, uma das finalistas do Caravana da Drag. Vem com tudo, abençoada pela Rainha dos Baixinhos e hoje, loira.com. Com vocês, Desirée Beck. É isso? É isso. Olá, Piruza, meu Brasil. Olá, Piruza Túnel. Diretamente da Bahia, manhã. Já é todinho aqui, amor. Cheira aqui, ó. Entendi. Gente, que delícia, né? Tem, amor, né? Dá pra comer você com pimenta. Tá doida. Olha. Você é uma drag ativa, amor? Ativa, acordo de manhã, corro, faço exercício, certo, tudo. Louca. Não pode isso, não. Desirée, você que já caiu na graça do público, é um prazer ter você aqui na Túnel. E qual a mensagem que você deixa pro Will, nosso diretor, nosso parceiro e nosso amigo, nesse dia tão especial? Will, eu quero que você se fortaleça cada vez mais, que você se alegre, que você... Enfim, você está num ambiente de festa, um ambiente de celebração. E eu acho que isso quer dizer muito com a sua vida. Continue assim, celebre, viva, comemore, porque a vida, gente, é uma só. Pense, não tem outro tempo, não tem outra vida. Pode ser que tenha, mas pode ser que também não tenha. Então, aproveite essa vida, viva, curta. Celebre. E é isso. Ó, e dá um close, porque ela faz a vilã dela. Ela falou que tá inspirada em Michelle Pfeiffer quando fez a Mulher Gato. E ela mudou tudo e resolveu que hoje ela vai ser a Mulher Cat, é isso? É, o que vocês quiserem também pode ser. Eu quero pra gato. É porque cat é inglês. Ah, tá. Eu não sabia, desculpa. Olha lá, Era Venenosa. Era Venenosa já passou por aqui, meu amor. E é isso aí. Gente, é isso. Mundo GTV. Agora deixa suas redes sociais, Desirée. Você já é famosa, mas vai. Não, gente. Me siga, pelo amor de Deus, em todas as redes sociais. TikTok, Twitter, Instagram. Sei lá. Os outros eu não tenho, não. Aqueles amarelos, aquelas coisas eu não tenho, não. @DesireeBeck. @DesireeBeck. Direto da Caravana das Drags pra Balada Túnel aqui no Mundo GTV. Mua. E o importante é ser você. Mundo GTV, estamos aqui, ó, na Balada Túnel e segue a comemoração do nível do nosso amigo Will Pinheiro. E eu estou com ela um pouco mais caro, que está mais que dentro do tema, a nossa super heroína Mulher Gavião, Gisela Popovic. E aí, meu amor? Oi, Mundo G, um beijo no coração de vocês. Obrigado por você estar aqui na Balada Túnel, cobrindo todo esse elenco grandioso aí do aniversário do Will, né? Hoje você viu, tô uma coisa Mulher Gavião. Deixei as asas em casa, viu? Tava cansada. E ela teve que vir voando, porque o que não falta pra ela é compromisso, viu, gente? Mas fazer uma festa sem você, que faz parte da história da Túnel, que tá junto com o Will, que trouxe um projeto incrível, que tá encabeçando aí o Drag Túnel, que vem muito mais ainda esse ano. E essa é, comemoração sem você não seria completa. E é um prazer ter você aqui. Então, deixa suas felicitações pra ele, uma mensagem positiva. Eu agradeço o carinho de todos, né? Estamos aí na batalha sempre pra fomentar arte, drag. E Will, vou te desejar saúde, amigo. O resto a gente corre atrás, a gente consegue, porque é um pouco mais caro, né? Então, beijo no coração. Meu amor, deixa sua rede social. Eu sei que você é famosa, mas as pessoas têm que conhecer do trabalho, têm que saber o quanto você é esforçado, o quanto você é dedicada e o quanto você faz a diferença. Nós somos esforçados e dedicados. Gente, me segue lá. Gisela Popovic, GYSE2LAPOPOVIC. Gisela Popovic em todas as redes sociais. Me segue lá. E agora eu tô agora cozinhando, viu? Em breve com a Maria Braga, pois é. Olha, confere lá no canal, viu, gente? A Popô vai passar tudo. Beijo, Mundo GTV.
a nossa cobertura aqui no Mundo GTV. Estamos aqui nos bastidores da Balada Túnel com ele, o nosso super Gogo Boy, dance maravilhoso, que faz um espetáculo por onde passa. Johnny Baroni, tudo bem, Johnny? Tudo ótimo, graças a Deus. Que bom, é um prazer estar aqui na Túnel te recebendo. Você que tem tantos trabalhos bons, que vem mostrando uma performance incrível. E ter você aqui é maravilhoso, que só vai complementar o nosso trabalho, não é, Valentini? É isso, Johnny. Deseja aí suas felicitações pro Will. O que você espera dessa noite maravilhosa? Ah, eu espero que seja uma noite com uma boa vibe, com todo mundo curtindo bem, com boa energia e que todo mundo se divirta, né? E é de sotaque, todo mundo se divirta, de onde? Feira de Santana, Bahia. Aí, Feira de Santana, Bahia. Você viu, gente, já passou todo mundo por aqui. Foi BH, foi Fortaleza, Bahia. E é isso, a gente só tem que esperar coisas boas, porque a noite promete. Deixa suas redes sociais pra gente acompanhar, a galera do canal acompanhar o seu trabalho, que é fantástico. E ver todas as novidades que ainda tem por aí. Ó, então, o meu Instagram é meio complicadinho de achar, mas é Johnny, J-O-H-N-Y, Baroni, com em vez de I, um E no final. Johnny Baroni. Pronto, Johnny Baroni. Não conseguiu achar? Vai dando pausa nesse vídeo. Volta, pega todas as instruções dele. Acompanha o Johnny, acompanha a gente aqui na Túnel e segue a gente aqui no Mundo GTV. E é isso, Balada Túnel e tem muito mais pra vocês. Gente, segue nossa cobertura do Mundo GTV aqui na Balada Túnel e eu estou com ele, um dos melhores Gogo Dances de São Paulo, que arrasa não só aqui, mas no Brasil todo. Como que tá, Léo? Muito obrigado, gente. Obrigado, viu, pelo elogio. Tudo bem, graças a Deus, tudo ótimo. E hoje você tá aqui, especial no aniversário do Will. A gente já não vê você dançando há um tempo, você tem outros projetos. O Léo também é modelo, fotografa super bem e tem muita coisa boa vindo aí. O que você espera da festa hoje? A festa vai ser incrível, né? E queria parabenizar o Will, né? Tudo de bom pra você, Will. Feliz aniversário, muita saúde, muita felicidade. Vamos comemorar bastante hoje. Sim, hoje vai ser uma noite maravilhosa. E a gente, ó, garante pra você que vai ter muito conteúdo bom. Léo, deixa suas redes sociais pro pessoal acompanhar seu trabalho e as novidades que vem por aí. Galera, me segue no Instagram, é @leopnfitness. Tamo junto. É isso aí, gente. Beijo. Meus amores, segue nossa cobertura aqui do Mundo GTV na Balada Túnel, no nível de 32 aninhos, do meu amigo Will Pinheiro. E não pode faltar as top drags. E por falar em top drag, bate cabelo e make, estamos com ela, Micaela Pitt, que hoje traz um ar de vilã. Tudo bem, Mica? Tudo bem, querida. Vim acabar com essa festa. Olha, que nervosa. Era venenosa, então? Um pouquinho mais cara, como diz nossa amiga Popo Pique. Tá linda, gente. Olha, dá um close no look da Mica. A Era Venenosa, que é uma personagem super marcante e que você com certeza vai abrilhantar cada vez mais nossa festa. E o que você deseja pro nosso aniversariante? Que ele tome muito no cu, tô brincando. Corta essa parte. Jane Will, parabéns pra você. Que seja muitos e muitos anos de vida. Que você envelheça junto com a Túnel, porque a Túnel já é velha, mas vai ficar mais velha ainda com você. E só sucesso, amor. Muito sucesso, muito sucesso. Beijo. E é isso, Mica. Deixa suas redes sociais para as pessoas acompanharem seu trabalho, conhecerem a drag maravilhosa, incrível que você é. Tem uma história de muitos anos e muito linda. Quais suas redes sociais? Gente, me acha, vai lá no Instagram, me acha lá, Micaela Pitt Drag, uma bicha belíssima na foto. Vai lá, começa a me seguir que eu sigo vocês. Se vai te mandar mensagem. E é isso, gente. Segue nossa cobertura Mundo GTV com muita drag, muita beleza aqui na Balada Túnel. Beijo! Tá gostando de ver gente bonita? E é que aqui na Túnel não para, gente. Muita gente linda, muita gente divertida. E eu tô com esse time de modelos. Deixa eu encaixar aqui, gente, ó. Só gente linda, bonita, da agência da Caótica, que veio abrilhantar a nossa festa e veio transformar esse ambiente num ambiente muito mais leve, muito mais bonito, muito mais colorido. Então a gente vai fazer uma coisa, cast Verdades Secretas. Vocês vão parar no meio e vamos falar o nome pra essa noite ser memorável. Primeiro você, vai, linda. Aqui, ó. Opa, meu nome é Bruna, sou do CJE, prazer. Tá, vem cá, você, gatinho. Muito prazer, José Rocha, CJ Casting. Ó. Vem você, lindo.
Eu sou o Rodrigo Nascimento. Rodrigo. Oi, gente. Eu sou o Jonathan Novak, tô representado pela TJK. Eu sou Roger Coutinho, design de moda. Oi, gente, eu sou Daniel Freire. E vamos fazer assim, pra gente finalizar esse cast maravilhoso, vocês vão gritar o nome da agência, hein? Tá? No 3. Pra todo mundo lembrar. 1, 2, 3. Na Balada Tune, estamos nos bastidores e estamos falando diretamente do Drag Race Brasil, uma das finalistas queridíssimas, aclamada e recebida de braços abertos pelo público. Ela, Shannon Scarlett, B-U-C-E-T-A, bonita, é isso? Não tem babado, caralho. E essa turnê, gente, é Rio, São Paulo, o mundo inteiro agora é, virou uma viajante dos shows. Ah, a gente tem que sair brincando pelo mundo, né? A gente sonha, agora se tornou realidade, a gente vai. Vamos conquistar as coisas das gatas, né? Shannon, a gente aqui da Balada Tune tá muito feliz de ter você aqui. Primeiro porque o público te adora. A gente vê seu trabalho nas redes sociais, seu crescimento dentro do reality, fora do reality. E o Will é uma pessoa muito especial, escolheu muito bem esse elenco, inclusive você. Deixa uma mensagem pra ele. Ah, o Will é uma pessoa incrível, é um ser muito iluminado. O Will, babadeiro, continue assim, brilhando, sorrindo e fazendo o show acontecer. É, gato, é o seu dia, feliz aniversário. Nossa, não Scarlett, ela vai vindo fazer uma surpresinha pra gente. E é isso, meus amores, deixa sua rede social pra gente seguir e ver seus trabalhos. Eu vim trazer uma surpresa. É, você é a surpresa. Ah, eu sou a surpresa e vou dar a surpresa. Vem aí. Ah, minhas redes sociais é Shannon Scarlett, @SHA2LZON SKR2LZT. Shannon Scarlett, ABU. Já volta o vídeo, vai pausando, anota num papelzinho, depois vai no Instagram. É muito longo, é soletrando. Mas vai dar tudo certo. E é isso, meus amores. Mundo GTV aqui na Balada Túnel. Beijo. Mua. A nossa estrela da noite, o nosso grande aniversariante, que tá fazendo de tudo pra esconder a idade. Conta pra gente, quantos aninhos? 32. 32 aninhos, ariano, determinado. É isso mesmo? Fervoroso, ariano? Ariano. Olha, a gente tá aqui com muito prazer, com muita honra, pra te parabenizar, pra prestigiar, pra te desejar toda a felicidade do mundo nesses 32 aninhos. Agora conta pra gente, quantos anos aqui na Tônio, ajudando, fazendo parte da produção, trazendo grandes artistas e fazendo um grande show? 7 anos, mais ou menos, 7 anos. 7 anos, tem muita experiência, já passou muita gente boa por aqui, muita gente tem um carinho imenso por você. E conta pra gente, expectativa pra esse novo ciclo, o que você quer de melhor? Fala pra gente, o que você espera desse ano? Acho que saúde. Tendo saúde, o resto a gente vai atrás, a gente corre, a gente trabalha. E é isso. E é isso, gente. Falamos com o aniversariante da noite. E, ó, aguardem. Deixa as suas redes sociais pra gente. A minha é @WillPinheiro. E a da Túnel é @Balada_Túnel, com 2 N's. Isso, então vamos seguir a Balada Túnel, gente, porque tem muita coisa boa que a gente ainda vai trazer pra vocês. Acompanhe, porque aqui é uma casa de show, de espetáculo e de muito amor e de muito carinho. Obrigada, baby. Prazer.
chegamos no finalzinho da nossa cobertura aqui na Balada Túnel, no nível do Will Pinheiro. E eu, Donatella Vogue, não podia deixar de agradecer a todos vocês que estão aí acompanhando a gente, vocês que já vão ser novos inscritos no canal, por ter acompanhado essa matéria maravilhosa. Muito obrigado, Balada Túnel, muito obrigada, Will Pinheiro e toda a organização Drag Baiana. Um beijo, obrigada pelo convite e, claro, toda a família Mundo GTV. Então, gente, se inscreve no canal, acompanha a gente, me segue, Donatella Vogue com 2 Gs, e a gente se vê numa próxima. Desde já, muito obrigado pelo convite e nos encontramos numa próxima.